Quem chega no Giro Cultural com uma notícia pra gente é Lucas Tarciano. Oi, Lucas. Olá, Leandro, boa noite. Amanhã acontece aqui no Teatro Municipal o terceiro Festival de Artes Inclusivas. Eu vou passar mais informações agora. Será uma noite celebrando a arte e a inclusão. A iniciativa é da Prefeitura Municipal de Campina Grande, através da coordenação da pessoa com deficiência. O festival terá diversas apresentações de teatro, dança, música e artes visuais de maneira inclusiva. O evento acontece às 18 horas e a entrada é gratuita. Uma programação especial neste final de ano chama a família inteira para prestigiar. Leandro, eu volto com você aí no estúdio.